bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know what you're thinking, but I know how you're feeling. I have crushed and burned someone before. Just like
Olá pessoal, bom dia para vocês. E aí, como que vocês estão? Por aqui estamos todos bem, graças a Deus. Espero que você aí do outro lado também esteja bem, tá bom? Com a graça de Deus. Gente, hoje é terça-feira e eu comecei esse vídeo bem cedinho hoje, né? Já fiz um monte de coisa mostrando para vocês aí. Levantei cedinho, caminhei, cheguei, passei um cafezinho, assei pão de queijo que já tava congelado, só coloquei pra assar mesmo. Varri quintal, cuidei das criações, já faz um tempinho bom, já tem mais de uma hora e meia que eu tô aqui na horta capinando, limpando aqui mato das hortaliças, né? Conforme fui mostrando pra vocês aí. Tem mais coisa pra fazer aqui, mas já tá quase dando a hora de ir pra casa começar lá o almoço. Hoje eu aproveitei que amanheceu bem fresquinho, sem sol, tá até caindo um sereninho, sabe, pra vir aqui pra horta cuidar. Já tinha uns 3 dias que eu não tinha vindo aqui, feito nada, né? E assim, se a gente larga um pouquinho, gente, mata vai tomando conta. Então hoje eu tô aproveitando pra tirar o mato aqui dessa cenoura novinha, que eu até mostrei pra vocês semana passada, né? Tava precisando de limpar e afofar, e eu ainda não tinha feito porque ainda tava nascendo pezinhos. Mas agora eu acho que não nasce mais, os que tinha de nascer já nasceu, ó. É, a hora que isso aqui crescer, ela fecha, né? E o ideal é plantar assim, bem raleada mesmo, sabe? Pra não ficar muito tumultuada e a raiz ficar pequenininha. Aí eu tava tirando aqui os matinhos, fofando a terra. Aí também capinei aqui em volta dos milho, que tem, já tava com bastante mato e não pode deixar o mato crescer, senão toma conta, né? Aí eu capinei todinho aqui os pezinhos de milho, cheguei terra nos pés, sabe? É bom para fortalecer e os pés crescer com mais força, sabe? Olha aí, já tinha pé de mato grande aqui, eu capinei tudo, todas as fileirinhas. Ali pro lado de cima também eu capinei ali perto dos pés de pimentão, dos pés de tomate, que tava criando bastante mato também. Ficou tudo limpinho agora, ó. Eu deixo passando pra vocês só um pouquinho, né? Porque eu gosto de deixar o vídeo assim no tempo normal mesmo. Mas eu demoro bastante pra fazer isso aqui, ó. Olha aí, tinha muito mato aqui em volta, tirei tudo. Inclusive tem até uns tomates aqui amadurecendo, bom de colher, que eu vou fazer isso agorinha mesmo. Olha aí, os tomates já estão amadurecendo, né? O desses novos aqui que eu ainda não tinha tirado deles, não tinha tirado, né? Olha o tanto de mato que eu tirei aqui em volta dos milho. Então é preciso, né? Ficar sempre limpando, cuidando. Esses aqui, gente, ó, tá precisando já de vir fazer o desgalhe e amarrar as estaquinhas. Ó, já começou a florir, esses são novinhos. Esses aqui eu plantei o mesmo dia que eu plantei os pepinos, que já tá produzindo. Já tem pepino novinho. Nas próximas colheitas a gente já vai colher pepino, olha aí. E também o mesmo dia que eu plantei aqui as abobrinhas, que estão muito lindas. Cheia de flores, olha aí. Cheia de abobrinhas também. Os besourinhos aqui polinizando, olha que maravilha. Olha como que tá bonitinha aí as abobrinhas, ó. Carregadinha, tem uma aqui já grandinha, ó. Daqui mais uns 3, 4 dias ela boa de colher, porque ela é gostosa, tirada bem novinha, né? Olha que bênção. As vagens também já começou a florescer, olha aí os pés de vagem. Então logo mais já estaremos colhendo vagem também. Essa cebola aqui, gente, a próxima vez que eu vier gravar, com certeza já é o dia de eu transplantar ela. Já tá quase na hora de fazer o transplante. Olha aí, a folha tá bem grossinha já. Essa aqui, pra quem não assistiu o vídeo, foi aquela semente de cebola branca e cebola roxa que eu plantei outro dia com vocês. Essa daqui eu já vim várias vezes limpando o mato, já fofei também. Fiz uma limpeza nesses canteiros, ó. Tinha umas folhas secas de cebola, velha, feia, tá vendo? Eu tirei uns pés de alface que já sementeando, ó. Eu só não deixei sementear porque eu tenho bastante dessa semente de alface roxa ainda, sabe? Aí tirei pra levar pras galinhas. Limpei essa cebola aqui que tava bem cheia de folha amarela. Esses dois canteiros eu limpei todinho os matos, sabe? Aí ficou faltando limpar os matos desse aqui, que agora já tá tarde, não vou dar conta mais. Aqui nessa cenoura também tá nascendo um monte de pés de mato aqui do lado, ó. No meio também, nasce bastante mato. Aí tem que tirar tudo com a mão, né? Porque se a gente colocar a enxada aí dentro, aí corta as raízes. Essa rúcula velha aqui, gente, ó, tá vendo que já tá florescendo? Tá amargando, não tá mais gostosa não. Aí eu vou arrancar ela, que eu vou levar tudo pras galinhas, porque eu já plantei, né, ali, ó. Lembra semana passada que eu tava aqui plantando sementinha de rúcula, sementinha de brócolis? Nasceu tudo já também. Aqui é o brócolis, que nasceu muito juntinho. Depois eu vou ter que vir aqui tirando, né, pros pezinhos, e raleando e fazendo transplante pra outro lugar. Aqui são as rúculas, ó, nasceu tudo também. Aqui são as beterrabas, nasceu tudinho também, não falhou nada, tá vendo? E essa parte de cá é a alface crespa, que nasceu tudo também. Ó, em volta desse canteiro aqui mesmo de beterraba, olha o tanto de pé de mato que tá aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui a gente chama mandacaru, não é...
cariru. Tem gente que faz, né? Vai refogar disso aqui. Isso aqui os porcos amam comer esse mato aqui, ó. Responsibility in this world, but if you're young and
Ó, gente, cheguei, já dei uma lavada aqui na colheita de hoje, joguei ali as folhas que eu tirei para as galinhas. Peguei alface americano hoje, abóbora, cenoura, beterraba, tomate, tomatinho cereja, pimentão, maxixe, aqui uns alhos que eu trouxe para a gente poder fazer tempero. E eu estou super atrasada, já são 11h20 agora. Graças a Deus que as meninas já acenderam o fogão, já colocou lá uma fava para cozinhar que eu tinha catado mais cedo, né? E uma carne de porco já tá lá fazendo também. Eu só vou fazer o resto do almoço agora. Olha, gente, fazendo comidinha aqui no fogão a lenha. Aqui a carne de porco que elas colocou para cozinhar aqui, né? Então eu faço mesmo. Fritando e pingando água, já tá quase na hora de fritar, ó. Já cozinhou bastante essa carninha de porco aqui, ela solta muita gordura, ó. Aí já é a gordurinha que tá saindo. Aqui também tem uma fava cozinhando. Eu já escorri ela uma vez, aí só mais uma vez que eu escorro agora. E depois é só temperar, né? Pra quem não sabe o que é fava, fava é um tipo de feijão também, que é muito gostoso assim pra gente fazer com frango caipira, com carne de porco, torresmo, ovo. Tudo eu acho que ela combina, sabe? Tem a carne aqui, gente, pra outra panelinha, porque já tá fritando. E agora eu vou fazer o arroz aqui na panela, que tava fazendo a carne, né? Hoje eu vou fazer arroz com cenoura e maxixe. Eu gosto de colocar maxixe no arroz. Às vezes coloco no feijão também. Tem uns 2 dias que eu fiz refogadinho com carne de sol. Sempre eu mostro aqui também, né? Mas eu gosto de ficar variando o jeito que eu faço ele também. Processei já um temperinho fresquinho aqui, que eu trouxe da horta alho, né? Eu faço assim, gente, dá pra uns 2, 3 dias, porque eu uso bastante, sabe? Eu gosto de fazer só pra usar poucos dias, que eu acho que fica mais gostoso. Aqui coloquei alho, cebola, pimenta de cheiro, pimentão e salsinha também. Sobre o arroz, eu lavo um pouquinho bem antes, sabe? De fazer, e gosto de deixar ele escorrer, porque ele fica bem soltinho depois que cozinha, né? Esse aqui é o arroz branco. Uma abóbora, gente, pra fazer aqui. Aí aqui vou fritar uma carninha. Essa daqui não é de sol, ela tava só temperada mesmo, que eu tinha cortado. Essa até no último vídeo que temperei. Eu tô precisando fazer carne de sol. Já tem 8 dias que a minha acabou. Eu tô com a carne ali congelada, né, pra poder descongelar e salgar. Só que eu nunca lembro de tirar essa carne. Toda vez quando eu lembro é que eu tô precisando, sabe? Já fritei a carninha, aí vou colocar aqui alho, já tem cebola, né, aqui junto. Vou colocar também um pouquinho de coentro moído seco. Eu amo colocar coentro moído seco assim na abóbora, sabe? Abóbora, mamão, eu acho que super combina, fica muito gostoso. Pimentinha do reino. Acho que uma das verduras que eu mais gosto é abóbora, gente, eu amo. Eu como todo dia e não enjoo, sabe? E quiabo, então, é uma delícia, né? Mas, por enquanto, nunca tenho quiabo na horta, não. Plantei lá, mas tá pequenininho ainda. Essa abóbora aqui, ó, basta esquentar e ela já tá cozida. Coloca um pouquinho de água. Acertar o sal, né, que eu não coloquei. E a fava já cozinhou, gente, ó. Cozinhou até demais hoje, viu? Aí eu coloquei aqui já
um pouquinho de torresmo, porque eu gosto de fazer favo com torresmo, né? E esse aqui já tava fritinho. Só coloquei mais um pouquinho de banha, vou colocar aqui alho. Vou colocar também um pouquinho de tempero baiano. Eu gosto de colocar também um pouquinho de açafrão, né? Pra dar aquele amarelinho bonitinho na fava. E agora é só refogar. Hoje ela ficou bem cozidinha. Mesmo assim, eu gosto de vir aqui com a concha, ó. Dá uma revirada assim, que eu gosto dela bem cozida e com caldo bem grossinho. Acho gostoso. O arroz já cozinhou, já tirei. A bola também já tá terminando lá de cozinhar lá dentro. A carninha de porco também já tá aqui fritinha. Aí eu coloquei essa frigideira aqui, que eu vou dar uma fritada no queijinho aqui pra nós. Queijinho coalho assim, só selado na frigideira, sabe? Pra comer com comida, é uma delícia. E agora, gente, só deixar ela ferver, né? Tem que cortar bem os temperos e o caldinho ficar bem grosso. Já vou colocar o sal. Aqui pro queijo eu vou colocar um pouquinho de manteiga. Vou tirar essa chaleira daqui. Summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Woke up long. Nothing in this world I wouldn't do. I would walk 1,000 miles just to see you. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must. Tá pronto o almoço, gente. Foi corrido, mas graças a Deus dei conta, viu? Aqui a favinha continua fervendo depois que a gente tira do fogo. Essas panelas muito quentes, né? Eu tirei da trempe lá pra não ficar secando mais o caldo, que ela é gostosa bem caldeada, né? Arrozinho aqui, tem maxixe aí dentro, tem cenoura. Finalizei com alho frito. Aqui o picadinho de abóbora com carne. Chegou a se desmanchar, porque essa abóbora ela cozinha muito rápido, sabe? Não pode nem pôr muita água. Mas ficou boa. Carninha de porco fritinha aqui. Olha aí, maravilha. Coloquei cebola, cebola verde. Aqui a saladinha de alface americana, tomate. Pimentão também. E aqui o queijinho com alho, que eu dei aquela seladinha aí na frigideira, que também fica muito bom. Então bora almoçar, né? Pessoal, eu almocei e aí eu coloquei um leite aqui pra fazer um doce e acabei esquecendo de mostrar pra vocês. Mas é tão simplesinho de fazer e eu já fiz tantas vezes aqui no canal, né? Hoje eu tô fazendo aquele doce cortadinho. Eu coloquei 3 litros de leite, aí a hora que o leite ferveu, eu exprimi suco de um limão dentro, aí ele talhou, né? De tudo que ele talhou, eu coloquei 1,5 xícaras de açúcar e coloquei coco ralado. E aqui já tá quase terminando de secar, ó. Não tem mistério esse doce. Pra cortar o leite, você tem que usar alguma coisa, né? No meu caso aqui, eu usei o suco de limão. Tô fazendo esse doce porque meu esposo ama esse doce cortadinho. Aí, quando eu fui lembrar, eu falei, já tinha colocado o leite pra ferver. Aí, tô ali batendo roupa ainda. Desde cedo que eu coloquei roupa pra bater, mas aí eu fui fazer almoço e a roupa ficou lá no tanquinho, né? Eu tô batendo no tanquinho, porque tinha um monte de roupa suja do meu esposo. Aí, eu vou ali pegar umas laranjas. Sempre tem alguém pedindo pra eu ensinar a fazer bolo de laranja. É um bolo, gente, que eu confesso pra vocês que eu quase nunca faço aqui em casa. Eu esqueço de fazer mesmo, sabe?
Aí tem bastante laranja ali. Vou pegar umas laranjas, vou fazer um bolo de laranja pra nós. Vou passar a receita aqui pra vocês. É bem simples de fazer, mas quase que eu nunca faço aqui em casa. E as laranjas tá quase no final da temporada agora, ó. Ainda tem bastante, mas já teve mais, né? E tá altas que tem aqui. Acho que eu vou até pegar uma escada pra poder tirar lá em cima. Olha como que estão bem amarelinhas, bem madurinhas. Vou tirar mais ou menos umas 5, porque elas têm bastante suco, né? Eu vou querer uns 240 ml mais ou menos de suco. Acabei tirando bastante, mas não tem problema não, né? Depois a gente chupa. Ó, gente, aqui eu tirei o suco da laranja, já separei os ingredientes aí, né, pra gente poder fazer o bolo. E a única diferença desse bolo pro bolo simples é que ao invés de a gente usar o leite, a gente vai estar usando o suco da laranja. Aí já quebrei aqui 3 ovos, ó, e vou acrescentar 3 colheres de sopa aqui de manteiga. Pode ser margarina, pode ser óleo também, viu? Vou estar usando aqui a medida da xícara de 200 ml para fazer essa receita. Essa xícara aqui, aí eu vou acrescentar uma xícara bem cheia aqui de açúcar. É um bolinho tudo que eu faço assim batendo na mão, mas se você quiser também pode utilizar batedeira ou liquidificador, tá? Bate bem aqui até sair todo o cheirinho do ovo. Agora eu vou acrescentar aqui o suco da laranja. Vou usar também a mesma xícara para medir. Vou medir uma xícara aqui de suco de laranja. Eu espremi 6 laranjas, minhas laranjas não eram muito grandes, mas também não eram muito pequenininhas, tá? Mas aí você usa como medida a xícara que você vai medir o trigo, o açúcar, que dá certo. Agora eu vou acrescentar a farinha de trigo, vou acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo. Eu gosto de dar uma peneirada nelas, pra massa ficar bem fofinha. Já tá boa aqui o tempo da massa, gente. Agora eu vou acrescentar aqui uma tampinha aqui de fermento, que equivale a 1 colher de sopa, tá? Lembrando que já acendi lá o forno e já tá aquecendo, viu? É super importante sempre a gente lembrar de aquecer o forno antes de colocar o bolo, pra receita não desandar. Untei farinha a forma. E agora é forno. Eu coloquei lá 200 graus ali no fogão a gás, né?
por aproximadamente uns 30 minutos, mais ou menos, né? Depende também de cada forno. Daqui a pouco a gente volta a mostrar pra vocês como que ficou, tá? O doce já ficou pronto. Olha aí. Meu esposo gosta que eu deixe com mais caldinho, assim, sabe? Quem ama esse doce cortadinho aqui em casa é ele. Eu sou mais fã daquele cremoso, sabe? Mas ele ama, ele fala doce de bolinha. Olha aí. Aí agora eu deixo esfriar aqui, depois eu coloco no potinho, coloco na geladeira. Fica mais gostoso comer geladinho, né? Aí você deixa ele secar muito, quando a gente coloca na geladeira, ele fica praticamente sem essa caldinha aqui. Aí eu gosto de deixar assim com um pouquinho de calda. Aqui também já temos bolo de laranja assado. Virei aqui agora, aqui na, no negócio aqui da boleira, né? Vamos partir aqui pra mostrar pra vocês como que ficou. Desde que eu virei, eu deixei. Cheiroso tá, viu, gente? Não sei se saiu fofinho, mas tá bem cheiroso. Ó, chega a tá quebrando. Coloca aqui em cima pra vocês verem a fofura que fica essa massa de bolo. É a mesma massa, né? Ixi, a iluminação tá dando claro aqui. Acho que é porque eu tô de frente da janela. Deixa eu virar contra aqui a luz. Olha aí, gente, como que ficou a massa. Se vocês quiserem fazer uma caldinha e colocar por cima também, dá super certo, viu? Mas eu já gosto dele sem a calda mesmo. E, gente, eu tô indo lá na casa da minha avó agora. É, domingo até gravei um pouquinho. Foi o finalzinho do vídeo que saiu pra vocês aí, que eu tava na igreja, depois eu passei lá, né? Então, pra quem já tá aqui no meu canal há mais tempo, já conhece minha tia Anísia, é uma pessoa que eu amo muito e é muito importante pra mim. Ela sempre aparece aqui nos vídeos, né? Pra mim ela é um grande exemplo, assim, de ser humano, de pessoa. Eu sempre falo assim, tia, quando eu crescer eu quero ser que nem a senhora, porque ela é aquele exemplo de pessoa, assim, gente, bondosa, caridosa, tá sempre disposta a ajudar o próximo, né? E eu sou, assim, sou fã dela, assim, da pessoa que ela é. E sempre quando ela aparece aqui nos meus vídeos, as pessoas sempre comentam ali, sua tia é muito espontânea, ela é muito assim, gente boa, porque você não fala pra ela pra abrir um canal pra ela? E eu sempre falei isso pra ela, tia, o pessoal sempre fala pra senhora abrir um canal, que se ela não abre? Só que assim, ela sente muita dificuldade, porque ela fala assim, ah, eu não sei editar vídeo, não sei mexer com essas coisas e tal. E sempre eu falo, não, tia, se a senhora começar, eu dou uma força, eu ajudo a senhora a editar, eu te ensino a editar, porque eu também não sabia editar, né? Quem me ensinou foi Gabi, deu pra fazer pra me aprender, viu, gente? Até já contei isso aqui, né? No começo eu chorava, falava assim, ah, gente, se Gabi foi embora um dia, eu vou desistir do canal, porque eu nunca vou aprender de editar vídeo. Mas, graças a Deus, eu fui pelejando até eu conseguir. Eu tenho certeza também que ela consegue, né? Porque ela é muito inteligente. Ela sabe mexer com o WhatsApp, ela posta também no Instagram. Eu tenho certeza também, se a gente ensinar, ela logo aprende. Daí no domingo, quando a gente passou lá, a gente conversou bastante. Eu fui lá abrir, né, coloquei o nome lá pra ela no YouTube. Aí eu coloquei lá nos stories, pedi assim pro pessoal, quem pudesse, né, ir lá se inscrever no canal dela, pra ela poder estar postando os vídeos, né, os conteúdos da roça, porque ela também tem uma vida assim muito parecida com a minha, que é de cuidar da horta, de ela ama cozinhar, minha tia ama cozinhar, ela é uma cozinheira de mão cheia, gente. Inclusive, muitas das coisas que eu sei fazer, eu aprendi com ela, aprendi com a minha sogra, com a minha mãe, assim, são as minhas inspirações de vida, sabe? E eu falei, tia, a senhora tem muito a ensinar, eu tenho certeza, só esse seu jeito, assim, maravilhoso de ser, de falar, aquela pessoa, assim, tão... Minha tia é uma pessoa tão calma, sabe? Ela fala, assim, com tanto amor, na igreja, ela é ministra, assim, ela é muito, uma pessoa muito sábia, muito exala, muita luz, né? Daí, no domingo, a gente começou lá, eu abri lá o canal no YouTube pra ela. Graças a Deus já tem bastante gente chegando. Quero até agradecer vocês que foram lá, se inscreveram pra ajudar ela, né? Aí, gente, eu tô indo lá agora que eu vou editar. Ela disse que já gravou uns vídeos lá. Aí eu vou lá que eu vou editar pra ela. Esse começo agora eu vou estar editando os vídeos pra ela, até ela aprender, né? Vou tirar um tempinho aqui do meu tempo, que também não é como se diz, é muito corrido, mas eu vou tirar um tempinho pra poder estar editando esses vídeos pra ela. O dia que eu puder, eu vou lá. O dia que ela puder, ela vem aqui. E assim, eu vou editando esse começo pra ela conseguir postar, né, as coisinhas dela e com fé em Deus pra ela conseguir crescer também na plataforma, porque ela merece demais, sabe, gente? E eu vou deixar aqui linkado na descrição do vídeo o canal dela pra quem puder ir lá se inscrever, depois assistir aos vídeos pra estar ajudando ela. Eu sei que vocês vão gostar dela, gente. Ela é uma pessoa muito gente boa mesmo. Não é porque é minha tia, não, tá? Mas é uma pessoa assim que eu sou suspeita de falar, que eu gosto demais.
Tá bom, gente? Aí eu não vou gravar nada lá porque o vídeo já tá grande. Também domingo eu gravei lá um pouquinho, mostrei minha avó, né, e tudo. Então eu tô indo lá agora, vai ser uma coisa assim mais rápida. Vou editar esse vídeo pra ela, vou fazer umas capas lá pra ela de vídeo. Vou ver se dá pra editar pelo menos dois, porque a gente já tem uns três vídeos gravados lá, né? Aí o que der pra editar hoje a gente vai editar, depois ela vai postar. E também quando ela postar eu coloco nas stories do Instagram o link pra vocês, que é meu seguidor do Instagram, né? Ir lá e assistir, se puder, né? E se inscrever pra tá ajudando ela, tá bom? Então já tô saindo, vou lá agora. É, vou me despedindo de vocês aqui também neste vídeo. Quero mandar um beijo especial pra cada um de vocês, né? Que está aqui sempre nos dando força, nos dando assim, estímulo, né? Pra sempre estar aqui, tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.